Olá pessoal, tudo bem? Estou bem, graças a Deus. Espero também que vocês estejam todas bem. Pessoal, vamos fazer um tapete hoje bem fácil, quer dizer, fácil assim. É fácil assim, gente. Vocês vão ver como é fácil. Para ver assim na foto, vocês pensam que ele é difícil, mas ele não é difícil. Vocês vão ver como é fácil. Corta os quadros certinho, risca certinho, que dá certinho, gente. E não, e fica lindo, gente. Vai dar tipo duas flores no centro. Não é bem flores, não. Vocês vão entender. Vamos fazer os tapetes, vocês vão entender. Pessoal, aqui eu tenho meus quadros. Esses quadros que eu tenho aqui são para o tapete todo. A gente vai precisar de dois quadrados. Dessa cor, vou pôr dessa cor liso. 20 por 20, eu tenho 2. Ó, vocês vão riscar assim, ó, fazer um X. Desse floral aqui, esse floral, eu tenho 4, 20 por 20. Esse vocês vão riscar só aqui no centro, só uma vez, ó. Esse é 4. Desse neutro aqui, ó, vocês podem usar a cor que vocês quiserem. Eu tô usando esse cinza. Nós vamos usar de 6, 20 por 20. Dois, vocês vão riscar assim no centro, fazer o X, só 2. Os outros quatro, vocês vão fazer isso aqui, ó, partir no meio. E vamos precisar de dois quadradinhos para fazer o centro. Tá cortado 10 por 10. Olha aqui, 10 por 10, nós vamos precisar de dois. Esse aqui nós vamos deixar por último. Primeiro, nós vamos usar esses aqui, ó. Esses aqui. Vamos cortar, ó. Nós vamos fazer um quadro, então já vamos separar aqui para um quadro. Esses aqui vai ser para dois. Um, dois, três. Aqueles lá para um quadro. E esses aqui para o outro, ó. Porque hoje eu não deixei o quadrado pronto, então eu vou deixar separado. Aí nós vamos fazer esse aqui, depois eu faço o outro. Esses dois aqui, ó. Uai, aqui tá errado, peraí. É dois desse aqui e um desse. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Aqui tá os dois. E um desse. Então esses aqui nós vamos deixar por último. Esses aqui lá. Vou pegar esses aqui. Deixa aqueles lá, nós vamos usar esses dois. Eu não deixei cortado, porque se eu for cortar, eu vou cortar no cortador. Aí eu queria cortar para vocês verem. Então, eu já risquei. Se você tiver o cortador, você não precisa riscar. Você pode cortar direto no cortador. Só que esse tecido meu, ele é brim, porque, gente, esse tecido que eu tô usando, todo eles são brim. Mas vocês podem usar o tecido que vocês quiserem. Pode ser tricoline, pode ser oxford. Olha aqui, aqui eu já tenho duas partes desse aqui. E já tem duas desse. Então agora eu vou partir esse aqui, porque tem que ser quatro partes. Tesourinha, ela é pequena, demora a cortar. Aí, vamos partir essa aqui agora. Pronto. Só isso. Prontinho. Olha aqui. Agora eu já vou ligar a máquina, nós já vamos costurar isso daqui. Olha aqui, nós vamos costurar. Olha aqui, eu vou começar. Olha aqui o azul, vou pôr o azul daqui e o outro daqui, ó. Vou fazer todos assim, olha aqui. Então vamos lá.
pontinhos. Esses aqui nós já uniu todos. Agora a gente vai unir o floral com esses aqui. Olha aqui. A gente vai unir primeiro, depois a gente leva no ferro e passa. Mas se você quiser já passar, pode até já passar. Tá vendo como ficou? Agora vamos usar aqui o floral. Floral é dois floral. Aqui, tem mesma coisa, partir no meio, eu vou partir esse aqui, depois eu parto o outro. Pronto. Agora esse aqui, nós vamos pôr, unir aqui, ó. Ele vai sobrar um pouquinho, porque agora o outro ficou menor, né? Então, não tem problema, não. Pessoal, prontinho, os quatro prontos. Eu já levei no ferro, já passei, já acertei os cantinhos, cortei os outros dois quadros ao meio, porque agora a gente já vai continuar. Ah, tem que ficar, olha aqui, tem que ficar todos iguais os quadros. A posição, a mesma posição. O neutro sempre fica pro lado de cá. E o outro que vocês usar de outra cor fica desse lado aqui. Então vamos pegar aqui, ó. E agora vocês deixam nessa posição, que aí dá mais certo o colorido pra cá e o estampado pra cá. Agora nós vamos pôr aqui essa faixinha. Essa faixinha agora vai sobrar também, porque como eu cortei tudo de 20 por 20, então vocês podem cortar, como eu falei, corta 19 por 19. O estampado e esses dois aqui. Os meus eu cortei tudo nesse tamanho. Eu acho mais fácil acertar depois a sobra. Aqui, ó. Agora é só a gente acertar essa sobrinha aqui, ó. Tá vendo? De todos eles. Eu vou lá acertar e já volto que a gente já vai começar a montar. Prontinho. Olha aqui, já pus os quatro, passei. Olha aqui, acertei, tá prontinho. Agora vamos começar. Agora a gente tem esse quadradinho aqui. Porque são dois, é um pra cada um. Então vamos pegar um desse aqui, ó. Deixa os outros lá, a gente vai pôr aqui, olha aqui, ó. Tá vendo? Só que antes da gente pôr aqui, vamos marcar aqui com giz aqui, ó. Um tantinho que a gente vai deixar sem costurar. Depois a gente costura depois, ó. Vamos deixar aqui mais ou menos 1,5 cm sem costurar. Porque vai facilitar depois. Olha aqui, vamos pregar aqui, até aqui. Vamos lá. Vamos certinho aqui e vamos pregar. Vamos dar um retrocesso aqui e vamos dar um aqui onde a gente vai parar. Pra não ter perigo de arrancar. Agora vamos deitar essa costura aqui. Vamos deitar ela pra cá. Porque na hora que a gente vir com o outro aqui, vai ficar mais fácil.
Então, vocês observam, olha aqui. Ele tá aqui, ó. Eu vou deitar pra cima desse aqui, ó. Tá vendo? Viro. E agora vamos vir com outro. Peraí, tá errado aqui, gente, ó. Aí vamos vir com outro aqui, ó. Olha aqui, fazendo isso aqui. Pessoal, olha aqui como já ficou. Tá assim, né? Acabou de pregar o último. Agora vocês viram aqui. Olha aqui. E vamos lá onde a gente parou. Olha aqui, olha. Igual vamos pregar aqui. Vamos arrumar certinho. Prontinho, olha como ficou. Olha isso. Tá vendo? Agora é só passar. Eu vou fazer o outro agora, montar o outro, vou passar pra pôr na base já. Já já eu volto. Mas ficou lindo, gente. Fala a verdade, se não ficou lindo, olha isso. Pessoal, os dois quadros prontinho, passadinho. Agora a gente vai unir um quadro no outro para depois pôr na base. Olha aqui, vai ficar lindo, gente. Vamos lá. Tem linha do avesso, não tem problema, não. Aí, a gente vai passar uma costura aqui para depois a gente pôr na base. Olha direitinho para ver se está acertadinho por baixo, senão depois a costura fica grossa. Prontinho. Aí agora a gente leva lá no ferro, dá uma passadinha nesse centro aqui de novo, porque senão fica feio, gente. E já vamos pôr na base. Se você quiser pôr, às vezes você vai pôr, você quer pôr uma faixinha aqui no meio. Pode pôr também. O meu eu vou deixar assim. Olha aqui. Com duas flores. Então, vou lá passar e já volto. Pessoal, prontinho. Já passei aqui. Pus na base. Olha aqui como ficou. Essa base está com 87 por 45. Não vou pôr moldura. Então, vai dar uma sobrinha. Eu vou pôr um acabamento um pouquinho mais largo. Vou fazer o acabamento nesse rosa. Aqui eu já preguei o meio aqui na base. Depois que eu fizer o acabamento, eu vou passar uma costura aqui, ó, pregando esse quadrinho vermelho, rosa, porque eu já pus a linha até em rosa, aí eu vou passar uma costura aqui. Tá? Deixa eu pregar isso aqui para vocês verem. A gente vai fazer assim, ó, bem. Deixa eu chegar mais perto.
Olha aqui, a gente vai fazer assim, ó. Põe a agulha bem rentinha. Ah, parei, tem que... Ali não puxei a linha, gente. Vou pegar mais algumas costuras. Aí, ó, passa a agulha bem rentinha aqui, ó. Ué, máquina, o que aconteceu com que aí? A linha saiu da agulha. Passa bem na beiradinha. Não pode ultrapassar o outro. Essa agulha para virar. Aqui no finalzinho dá um retrocesso, porque senão depois desmancha. Tá vendo? Isso aqui eu vou fazer isso aqui nos dois, olha aqui, ó. Passando bem na beiradinha aqui, ó, nem dá pra ver a costura, ó. Agora, quem não liga, gosta de passar a costura em cima, eu não gosto. Eu acho que não dá um acabamento bom. Então, agora eu vou fazer no outro, vou fazer o acabamento e já mostro pra vocês. Pessoal, tapete prontinho. Olha só. Gente, mas olha como fica lindo, gente. Imagina isso aqui lá no chão, no banheiro, na cozinha. Fica lindo, gente. Qualquer lugar que pôr isso aqui vai ficar lindo. Vendo? Aí vocês olham lá e falam, nossa, isso aqui dá um trabalho danado. Não dá, gente, não dá trabalho, olha como é fácil. Vocês viram como é fácil de fazer? Porque é mais difícil o trabalho de tiras, gente, de quadro é fácil. Olha aqui, olha de pertinho. Tá um pouco amarrotado isso aqui, gente, mas é porque esse tecido, isso aí é retalho, então não tem como. Gente, passa que passa, eles não acomoda. E olha o acabamento. O avesso. Olha aqui, ficou um tapete bem grande, gente. Ficou lindo. Então é isso daí, gente. Espero que vocês tenham gostado. E eu deixo aqui um grande abraço a todos vocês. Que fiquemos todos com o nosso Jeová. Que ele abençoe a todos nós. Até o próximo vídeo.